Cinco nós temos é, Consciência Formi, aqui pela baliza 7 já dominou o páreo Concord Wind, lá pela baliza Número 4. Máfia Rearson foi a segunda colocada Portanto Mafia Reerson na segunda colocação Concord Wind foi o vencedor Na direção de D. Macedo A J. o treinador Célio Roberto da Silva, Júnior, proprietário E criador